Polícia Militar de Itapema apreendeu mais cigarros contrabandeados. Desta vez, o alvo foi em uma mercearia no bairro Alto São Bento. De acordo com a PM, a mercadoria estava embaixo do balcão e no depósito anexo ao mercado e na residência dos proprietários do comércio. Ao total, mais de 2.400 maços de cigarros do Paraguai foram retirados da circulação do comércio. O dono das mercadorias estava visivelmente embriagado e resistiu à prisão, fazendo necessário o uso de algemas. O preso e os materiais apreendidos foram encaminhados à delegacia.